quanto de lucro que você quer ter com as suas vendas? Quanto que você quer ganhar de verdade? Qual é a margem de lucro que você precisa ter? Ah, eu preciso faturar então 10 mil reais por mês. Essa é a meta que você tem para bater. Agora, definindo uma diferença muito grande. O lucro não quer dizer que é tudo que você vendeu, tá? Faturamento não é lucro. Ou seja, vender 10 mil para ter quanto de lucro? Quanto de 10 mil que você quer para você? Quanto que isso tem que sobrar para você fazer o seu trabalho aí, para valer a pena você ter a sua batataria em atividade, sua batataria funcionando? Quanto de lucro? Qual é a margem que você quer ter? Ah, eu quero 50%, ou seja, se eu faturo 10, eu quero 5 mil reais ali de lucro, né? Então, os outros 5 mil é para poder sustentar o negócio funcionando, manter tudo funcionando. Então, quando eu sei quanto de lucro que eu quero ganhar, eu preciso de pelo menos 50%. O que que eu preciso fazer? É encontrar os pratos que me deem 50% de margem de lucro, tá bom? Que vai sobrar 50% de lucro para mim ali, para eu gastar com o que eu quiser, entendeu? Para ser o meu salário em cima daquilo ali. Definindo a engenharia de cardápio, fazendo uma análise dos pratos que você tem, das opções de batatas que você tem ali, entre as 73 opções, qual delas te dá uma margem de lucro para faturar entre 3 e 5 mil reais aí por mês? Qual delas? E eu posso falar com muita clareza e sinceridade para você. Não são todos os tipos de batatas que vão te permitir alcançar de 3 a 5 mil reais. Algumas batatas vão te trazer menos que isso, 1.500, 600. Outras batatas vão te trazer muito mais do que isso, tá? E na linkagem de um prato com outro que você vai alcançar resultados maiores aí para você lucrar mais, tá?